traíra aqui vendo a isca. Acabou de bater outra ali. Valida. Nossa! Correu um prêmio aqui gigante, velho. Olha aí. Bateu aí? Correu um negócio aqui gigantesco. Traíra? O que é? O que é? Bonitona, menino. Ai. Bichona bonita. Urra. Trenzão. Calma, rapaz. Espera ela cansar. Traíra é um bicho traíra mesmo, viu? Traíra é traíra. Aí, ó. Nossa senhora traíra. Abre a boquinha aí pra nós tirar esse anzol da boca. Nossa. Abre a boca aí, minha filha. Se não abrir, fica difícil. Aqui, filho da mãe. Aí, ó. Traíra, uma bonita. Deixa eu embolar o bicho doido. Olha, que pegada. Outra traíra. Ah, escapou. E toma a linha. Meu Deus do céu. O que eu peguei aqui agora? Que é isso? E puxa o caiaquinho. O que eu peguei aqui agora, meu Deus do céu? Nossa senhora. Meu Deus do céu. É um monstro. Bruto, cinquentão. Se não for mais. No jig. Nossa, é gigante. É gigante. É gigantesco. Não vai pro pau não. Vai pro pau não. Gigantesco. Nossa senhora. Bruto. Bruto, bruto. Ah, pazulão. Cansou. Cansou nada. Vamos sair desses paus, pazulão. Vamos sair pros paus. Vem pro meio. Nossa, é grande, é grande, é grande. Vem pra cá. Vem pra
cá, rapaz. Vem pra cá, placa. Rapaz do céu. Cansou? Nossa, pegou bem no canivete dele, ó. Aí, ó. Aí, ó. O tamanho desse cara, pessoal. Meu Deus do céu. O tamanho. Ah, aqui não saía de jeito nenhum. Tô bem no canivete. Olha esse cinquentão. Ó. Oh, só de largura o bicho tem um pau. 22 centímetros de largura. Olha que máquina. Nossa senhora, ó. Outra placa bruta. Hoje o trem aqui tá granfino. No jig, pessoal, no jig. Olha só que maravilha. Você tá doido. Você tá doido. Olha o tamanho desse peixe. Nossa senhora. Nossa, comenta aí, pessoal. Que tamanho você acha que tem esse peixe aqui? Eu falo que tem uns cinquentão. Monstruoso. Vai pra vida, meu filho. Vai pra vida. Você merece. Tá pega, caramba. Galera do céu. Rapaz, que isso, velho? Nossa, Galera do céu, o que eu peguei aqui? Nossa, que isso? Rapaz do céu. Nossa, é uma cachorra? Peguei uma cachorra por baixo. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Uma cachorra larga. Grande, grande, grande. Uma cachorra larga e grande. Peguei pelo jig, pelo meio. Calma. Pera aí. Pera aí que a última vez que eu mexi com cachorra, ela atravessou minha mão. Deixa eu ver só a palma da minha mão. Nossa, só a baba que solta. Nossa, jig. Aí. Aí a belezura. Aí sim, hein? Que pegada. Bem no meio. Tamanho dos dentes. Olha o tamanho dos dentes. Você tá doido. Bora, bichona. Eu bati no jig bem no meio do lago aqui. Porque tinha uns tucunaré que tinha atacado minha esquina de superfície. Sai, baba. Thank you.
Trairão doido. Esse vento canseira, velho. Ai, meu Deus do céu. Putania. Nossa, uma raia. Susto. Tá, mãe dessa letra, bichona. Rapaz, mas que lepa de traíra. A lepa de uma traíra. Olha aí, galera. O tamanho desse monstro. Na boca, olha. Bruta de uma traíra. Olha. Tamanho do bicho. Lipo. Aí, você tá doido, bruto demais da conta. Essa aqui nós vamos levar pra servir de refeição. Olha o tarraia aqui, ó. Aí, galera, olha o tarraia de fogo passando aqui, ó. Consegui ver ali? Vai, a bicha. Arraia mato. Olha a outra grandona parada aqui, ó. Rapaz do céu. Aí, galera. Aí. Ai, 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 pegou. Ai. Nossa, também que saiu. Peguei aqui agora. Olha o tucuno, olha o tanto atrás. Nossa senhora. Vários e vários e vários atrás. Vai, minha vida. Pegou. Nossa, agora saiu o pequeno e entrou o grande. Urra!
Nossa, agora entra um bom. Nossa, toma linha. Porra. Nossa senhora. No jig. Urra. Nossa senhora, não quer subir não. Nossa, cinquentão. Cinquentão. Nossa, eu vou até medir. Nossa. Bruto. Caçapou o jig. Urra. Urra, menino. Se deu por vencido, não. Nossa, vai tomando linha. Venha, venha. Aê, rapaz. Bruto, cinquentão. Olha o jiguezinho aqui, meus amigos. Não tem jeito, ó. Bicho encharutou. Tamanho da placa. Ô, moleque, primeirão do dia. Cinquentão bruto, certeza. Eu vou até medir. Ponta lá. Ponta aqui. 50. Cinquentão, certinho. É. Máquina, máquina. Primeiro cinquentão do dia. Azulão bonito pro cara. Pegou um fôlego. É isso aí, meus amigos. Mais um final de pescaria aqui. Obrigado por você acompanhou aqui. Não esqueça de deixar seu gostei, se inscrever no canal. E até a próxima. Valeu e... fui.